São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém. São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém. São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças
e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém. São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém.
São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém. São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém. São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes.
Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém. São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças
e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus: deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém.
São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém. São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém.
São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém. São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém.
São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém. São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém. São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças
e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém. São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém.
São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus: deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém.
São Cosme e Damião, os gêmeos que, por amor e devoção a Deus e ao próximo, dedicaram-se à cura dos semelhantes. Abençoem os médicos e farmacêuticos, curem meu corpo de toda doença e livrem minha alma contra as práticas do mal. Que a bondade de ambos proteja as crianças e preserve sempre a inocência e pureza em meu ser, para que nunca seja corrompida a bondade que há no meu coração, cabendo também a mim as palavras de Jesus. Deixa vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. São Cosme e Damião, roguem por nós. Amém.